É, fogueirinha boa, olha. Preguiça. Olha, meu bexiga tá preta. Olha como tá bonito ali o céu, olha. Vou tirar uma foto. Gente, o homem tá terra. Ah, é, deixa eu filmar a nossa cara lá do coelho. Eu gosto de botar ela. Cara do boi. Nossa carroça. A casca da tartaruga. Daniel se escondendo para variar. E eu aqui. Glória a Deus. O milho nasceu, nós plantamos feijão, plantamos melancia. A cebolinha tá bonita. O que mais que a gente plantou hoje foi melancia e coisa, né? O milho tá nascendo. O que mais tá nascendo, Daniel? O milho. Acerola. Ah, o feijão, eu esqueci de arrumar a galheira do feijão, mas vou arrumar. Tchau, gente. Vamos divulgar aí nossos vídeos no YouTube. Legal.